Uma verdadeira força-tarefa pela saúde. O trabalho de mutirão de limpeza em Sete Lagoas envolve várias secretarias municipais, a Codesel, e tem como objetivo combater focos de várias doenças. O cronograma prevê a atuação das equipes em bairros diferentes a cada mês. Além da capina e da limpeza realizadas por servidores da Codesel, há também intervenções pontuais em algumas residências para eliminação de focos do Aedes aegypti, o mosquito transmissor da dengue, chikungunya e zika vírus. Os trabalhos também evitam a proliferação do caramujo africano, praga bastante comum nesta época do ano, quando ocorrem chuvas intensas, e também a leishmaniose, leptospirose e outras doenças transmitidas por animais peçonhentos. Moradores devem cooperar, permitindo o acesso dos agentes nas residências e também separando entulho e material inservível, que será recolhido pelas equipes. A operação ganha intensidade em um momento em que a cidade vive uma situação de alerta. A população deve ficar atenta, já que o mutirão vai chegar em todas as regiões da cidade. O atendimento às denúncias está disponível por meio do Disque Dengue, é o 160, número 160, ou pelo telefone 155 da Secretaria de Estado de Saúde. Também na Secretaria Municipal de Meio Ambiente, pelo telefone 3776-9313. 3776-9313.